Deixa disso. Eu fiquei com o segundo lugar. Segundo lugar? Segundo lugar é uma porcaria. Você está fora daqui. Isso não é justo. Eu fiz o melhor que pude. Eu disse que eu fiz o melhor que pude. Você é uma porcaria. Você é um perdedor. Ah, sou perdedor, né? Então você vai ver. Agora, quem é o perdedor? Você tá doente, cara. Ah, é? Ei, cara, o que, é isso? O que é isso? Sai daqui! O que você tá fazendo, rapaz? Olha só. Olha aqui. Eu quero ver o que o segundo lugar faz agora. Ei! Te solta! Cara! Você vai matá-lo, cara! Oi? Deixa ele ir. Deixa ele ir, cara! Cala a boca! Eu digo, deixa ele ir. Bata, Slope, ou você será o próximo. Para os fracos. Não treinamos para ser piedosos aqui. Um homem enfrenta você, ele seu inimigo. Inimigo não merece piedade. Daniel-san, senhoras não esperam sempre. Você podia ter matado ele, não é? Ai. Por que não matou? Porque, Daniel-san, para uma pessoa sem piedade no coração, viver é castigo pior que morrer.